Eu respiro. O tempo passa, volta, para. Eu ainda respiro. Não entendo nada. Não sei o porquê de estar. Não aceito ser e sofrer. Porém aqui estou, aqui, sem nada, e ainda perdendo tudo o que restou. Mas respiro. Eles riem. São tão gratos por todo o nada. São satisfeitos com o ar, com o tempo que não existe, com a passagem que se perde, com a obrigação de respirar. E eu respiro. Porque é o que me resta. Porque aqueles vestidos de branco e azul, aqueles do prédio de paredes brancas, me fizeram respirar. E os que riem cantaram em gratidão. Eu perdido no tempo que não me quis. Eu escrevo da vida que obrigaram a caminhar comigo. Eu esquecido de mim mesmo. Eu que respiro. Que só respiro pelo medo do desconhecido. Que é parar, abrir mão do ar e ser, de fato, o nada que há. Então, eu respiro. Não tenho como encarar a imensidão de partir e não mais pensar. Mas, olha, há dias em que o ar pesa, dias em que o sopro dói, em que o peito é uma cela e o tempo, um carrasco que não dorme. Há noites em que eu acordo sem acordar, com os olhos abertos e a alma trancada, ouvindo o eco da minha própria respiração como um lamento distante. Respiro por instinto, não por vontade. O corpo insiste, o espírito recusa, e o relógio, esse Deus cruel, me obriga a existir mais um segundo. Os que riem não sabem. Eles não ouvem o som do vazio, não sentem o peso invisível que cai sobre os pulmões quando o silêncio grita. Eu os invejo. Os que creem, os que dormem, os que amam o ar. Para mim, respirar é um castigo lento, uma lembrança constante de que ainda não morri. E eu respiro, mesmo sem fé, mesmo sem querer, mesmo quando o ar entra como vidro e corta o que resta de mim. Respiro, porque temo o fim, mas temo mais ainda o que pode haver depois dele. O mundo lá fora apodrece devagar. As ruas cheiram a ausência. As janelas estão cegas. Não há mais vozes, só vento. E o vento respira por mim. Sinto que o tempo se desfaz em cinza. As horas já não andam. Apenas rastejam entre os escombros de uma eternidade cansada. Tudo que é vivo parece fingir que vive. Tudo que é morto parece fingir que dorme. E eu, nesse meio, sou um resquício de vontade. Um pulmão condenado à esperança. Um corpo que aprendeu a respirar como quem aprende a se punir. Há algo dentro do ar. Algo que sussurra. Um som baixo, doentio, como se o próprio nada quisesse falar. Às vezes penso ouvir meu nome. Às vezes penso ser o próprio ar quem respira por mim. Talvez eu já tenha morrido. Talvez esta respiração seja apenas o eco de um fôlego esquecido, um reflexo de existência num corpo que o tempo abandonou. Respiro, porque me ensinaram que o ar é vida. Mas afinal, o que é vida, quando o ar pesa mais que a alma? Quando cada inspiração é um lembrete de que o coração ainda não desistiu de sofrer? Aqueles de branco e azul me observam. Têm olhos serenos, mãos geladas e sorrisos que não entendem dor. Eles dizem, respire fundo, e eu respiro, como se o fundo fosse o fim. Às vezes penso que eles nem existem. Talvez sejam apenas vozes de um tempo anterior ao meu. Talvez sejam memórias de um sanatório esquecido, onde as almas foram ensinadas a respirar para nunca mais partir. Eu respiro. Mesmo que o ar arda, mesmo que o peito sangre, mesmo que a mente implore pelo nada. Eu respiro, porque desistir seria silêncio, e o silêncio
é o que mais me assusta. O silêncio. Ele vem rastejando por entre as paredes, invadindo os espaços onde antes havia pensamento. Ele se senta ao meu lado, me observa respirar e ri. Um riso seco, distante, sem boca. Às vezes, sinto que ele quer aprender comigo, quer saber o que é respirar, quer entender o que é sofrer. E eu, covarde, continuo a ensiná-lo com cada fôlego que me resta. E o ar torna-se espesso, como se o próprio nada se misturasse a ele. A cada suspiro, sinto-me menos humano, mais parte daquilo que me observa. Talvez respirar seja isso, manter viva a dor, nutrir o abismo, alimentar o nada com um pouco de mim. E quando o último respiro vier, quando o ar não mais encontrar abrigo, talvez eu finalmente entenda que nunca vivi, que sempre fui apenas o som de um pulmão lutando contra o silêncio. Até lá, eu respiro, e cada respiração é um lamento disfarçado de vida, um grito abafado na garganta do tempo, um pedido inútil de perdão ao vazio que me criou. Eu respiro, porque o medo é mais forte que o fim, e enquanto houver medo, haverá ar. E enquanto houver ar, haverá dor. E enquanto houver dor, eu estarei aqui, respirando.